Super Win the Game. Bom. Posso passar por aqui agora? Pra cima, não descobri nada, né? Ah, porcaria. O morcego me enganou, né? Ainda não tinha passado por aqui. Um corredorzinho genérico aqui, que não dá pra cima. Oh, porcaria. Ainda não consigo ir para baixo d'água. Agora tem a chave para uma porta. Pra... Ah, ó. Se eu lembrar, onde está nossa porta. Chave à toa. Pra 7 kg pra lá, né? Então já acabou aqui o que dava pra fazer nessa dungeon mesmo. Como é que eu saio daqui agora? Era pra cima ali do lado de lá.
brincadeira, filho. Ah, pelo menos o sininho tocou. Tem que sair mais pra cá. É isso aqui.
Voltei pro começo, né? Agora eu consigo pegar essa gema aqui. Thank you.
como é que é. Essa coisa pra lá, né? Mas acho que eu não tenho acesso, hein, né? Tem mais coisa pra lá, mas eu não consigo acessar. Acessar um monte de lugar, né? Atravessei aqui.
que vocês dedurarem todos os segredos, não tem mais segredo.
primeiro monstro agressivo que eu vi aqui até agora. Thank you.